mais notícias. Eu já estava a ler como não dar notícias. A Jacqueline. Em comentário da graduação. Ou é miopia ou astigmatismo? Qual das duas coisas? Não posso fazer. Isso é miopia. Não, mas deve ser uma bem crónica. Porque eu acrescento sempre umas palavras que não estão. Ou diminui. Exatamente. Como dar mais notícias? Há pessoas que fazem questão de ser o portador. Mensageiro, não é? Das mais notícias. Das mais notícias. Como é que nós podemos dar uma má notícia? Às vezes, é uma coisa engraçada. Na família há sempre aquelas tias e alguns tios que, quando recebemos a ligação dessas pessoas, já sabemos que daí vem problema, né? Daí vem sempre alguma coisa chata de se ouvir. E então, quando está a ligar para nós, é sempre fogo. Não imagino o que essa pessoa vai me dizer agora. Sim, diga, não sabes o que aconteceu. Ai, my God. Não, mas é verdade. Há uns que fazem assim. Questão, né? Yeah. Fazem questão. A intuação. Parece estar a dizer uma coisa tão boa. Mas tenho o prazer de ser o primeiro a te noticiar que o fulano fez ou que a fulana aconteceu. Mas aí deixa-me perceber o seguinte. O que é uma má notícia? Porque a má notícia pode ser má para quem vai ouvir e não para quem está a dizer. Notícia de morte, por exemplo, não é boa, nem para quem está tá a dar, nem para quem está a ouvir. Mas há pessoas que têm prazer em dar até uma notícia de morte, é incrível. Não preparam a pessoa, há todo um preparo, as pessoas chegam, lá não morreu. Olha, não, mas porque assim, qualquer informação que altera o estado físico ou emocional de alguém é uma má notícia. Uhum. Perder o emprego, por exemplo, ter o conhecimento, ter informado que tens uma doença incurável, que vais ter que ser operado, que alguém teve um acidente, tudo isso faz parte de um núcleo, de um conjunto de más notícias. Então, cabe à pessoa que te vai dizer saber dar a devida importância a esta notícia, porque o que acontece muitas das vezes é que banaliza-se essa informação. Tu já sabes que a notícia é má, eu que vou dar a notícia, vou banalizá-la, vou falar como se nada tivesse a acontecer, como se fosse uma coisa normal, quando não é. Né? Aí se calhar há que ter um bocadito de atenção. Se eu vou dar uma notícia de morte, eu tenho de esperar o momento ideal, não vou ligar, eu sei que ele está a trabalhar, eu sei que ela está a trabalhar, por exemplo, se eu tiver que dizer ao Giovanni que alguém morreu, um amigo nosso, algo parecido, eu não vou ligar logo ela a trabalhar. Vou esperar o momento ideal, vou esperar a altura ideal e vou dizer, olha, Giovanni, olhando no olho, no olho e dizer, olha, está-se a passar isso e aquilo e as coisas aconteceram assim. E aí pronto, eu sei que ele psicologicamente vai estar muito afetado, mas vai perceber que aconteceu assim. Só que acontece que existem determinadas pessoas, como não sabem dar as notícias, não dão a devida intuação. O fulano então morreu. E pronto, fica por aí, né? Mas eu acho que muitas vezes não existe momento ideal para se magoar alguém. Para dar uma notícia, não existe momento. Disseste que há que procurar um momento ideal. Na verdade, há que procurar a altura em que tu vais conseguir estar frente a frente com essa pessoa, porque as notícias não se dão pelo telefone. As pessoas não têm esse cuidado. Nós temos agora uma má notícia para dar. Qual? Intervalo. Ainda agora? Não, isso é má notícia para nós, pô, mas é boa notícia para Zimbo. Ou para o telespectador, né? Se não, não é. Para o telespectador não é de certeza. Ou para as empresas que gostam de publicitar aqui, né? Posso dar essa má notícia? Pode. Má barra. Como é que nós, dentro de tudo aquilo que estamos aqui a falar, né? Como é que nós podemos dar uma má notícia a uma criança? Por exemplo, uma criança que tem uma certa doença, o médico dá o diagnóstico ao pai. O pai fica a saber, por exemplo, que o filho tem leucemia e tem de passar essa informação à criança. Como é que esse pai passa essa informação à criança, ao seu filho? Principalmente tendo em conta que a criança é muito mais corajosa que o pai. E a dona Ermelinda também foi muito corajosa. Conseguiu mandar ligar! Boa! Dona Ermelinda! Estou! Bem-vinda de volta! Obrigada! Olha, eu sinceramente... para mim olha, há pessoas que sinceramente não sabem da notícia. Como dar uma má notícia? Está bem consigo mesmo. Está difícil. Perdemos a Dona Ermelinda novamente. Fizemos outra vez. Será que vai ter coragem novamente, Dona Ermelinda? Mais coragem, Dona Ermelinda, mais coragem, mas não desista. Aquele bocadinho que nós conseguimos ouvir, que ela diz que há pessoas que não sabem dar mais notícias. Mas é que não sabem mesmo. Da situação que a Jacqueline viveu com a mãe, eu também já vivi. Uma das minhas grandes amigas morreu e num dia que eu tinha tido um dia espetacular, fui à praia com o namorado, toda feliz, ao regressar, não foste trabalhar, né?
Eu disse, não, mãe, hoje não fui trabalhar porque tive folga. A Divã morreu. Ai, desculpa. Mas será que não dá-se o caso de elas estarem em choque também? Não, porque às vezes sério, não dá. Resultado. O prédio todo saiu porque eu comecei a gritar. Não, tu estás a mentir. Eu empurrei a minha mãe. Tu estás a mentir. Sacudi a minha mãe. Estás a mentir. Diz que é mentira. Quando ela tinha todo um aparato que me podia ter consolado naquele momento, que eram as pessoas mais diretas a essa pessoa que tinha morrido, que éramos todos amigos, éramos um grupo, não é? E ela podia ter recorrido a essas pessoas para me acalmar. Podia ter dito, olha, eu não tenho coragem de falar com ela. Vão vocês conversar com ela. Vocês estão sempre juntos. Vocês estão como irmãos. Conversem com ela e deem vocês a notícia porque eu não consigo. E ela não. Foi como se... E eu senti naquele momento que a minha mãe estivesse a vingar de mim porque eu não fui trabalhar. Mãe, que eu estou a vingar de mim porque eu não fui trabalhar. Olha, eu reagi muito mal mesmo. E ela podia ter sido diferente, podia ter dado... A minha mãe é uma dessas pessoas que não sabe dar notícias. Mas, se calhar, mas, por exemplo, às vezes é a maneira também como recebemos. Exatamente. Será que às vezes é a maneira como recebemos? Há alturas em que estamos tão chocados e que não conseguimos medir. Não conseguimos pensar, não conseguimos respirar um bocadinho mais. Eu acredito que não saibam dar mais notícias, mas é o choque, é a maneira. É que essa maneira pessoa, como ela recebeu também a mensagem. Exatamente, essa pessoa também pode estar magoada, pode estar chocada. Entretanto, ao transmitir, não transmite da melhor maneira. Mas até a altura que ele me deu a notícia, desculpa, Giovanni, eu não estava magoada, não estava machucada. Eu posso ficar magoada, machucada depois da notícia. Exatamente. Então, Vitoslávia, o choque causado pela forma como a pessoa me está a dar a notícia. Porque o Giovanni disse aqui dos médicos, aquilo todo. Toda a forma, todo o cuidado que eles têm, né? Eles têm uma psicologia, aliás, eles estudaram isso, né? Para dar as notícias. E eu fico um bocadinho mais tranquila, porque ele teve o cuidado de, antes disso, preparar o meu intelecto, não é? Agora imagina, tu estás a chegar de um dia espetacular, foste à praia, chilaste, e tanto a dizer assim, não foste trabalhar, né? Não. Pois, a fulana morreu. Não, mas o que eu vi melhor ela está a dizer, pode ser a maneira como a tua mãe também respondeu isso. Ela podia estar a dizer isso, mas em choque também. A Flora então morreu, se calhar também estava em choque, né? Em choque, chorental. Não, cada um demonstra como pode, exatamente. Com aquela informação, é ter aquela informação presa à garganta e querer tirar de alguma maneira. E muitas vezes não se encontra o momento ideal ou a forma mais usual para se dar essa notícia em alguém. Que há pessoas que não encontram, não sabem. Não sabem. E há também um outro pormenor. Pessoas há que preferem não dar muitas voltas. São muito diretas. Você está ali a preparar. Não, olha, aconteceu uma situação difícil, é uma notícia que não estávamos à espera. Mas me conta o que é que se passa. Não, calma, é que houve um... Um acidente. Mas me conta quem morreu, quem? A fulana? Não sei quem. Há muita gente assim, né, que sim, preferem. Sim. Eu no fim de semana durmo até tarde, até tipo, dormia até meio-dia e tal. A minha mãe, às vezes, fica ligeiramente zangada. A minha mãe fica, mas a senhora está a dormir, não sei o quê. E ligaram-lhe a dizer que um amigo meu tinha morrido. E como ela já estava chateada, porque eu estava a dormir até tarde, a minha mãe pontapeou a minha porta do quarto. Estás a dormir? Teu amigo então morreu. Eu assim, um amigo morreu, qual é meu amigo? Fulano. E eu, meu Deus, pega no telefone e liga. Não tive coragem de ligar para o número dele. Ligo para um amigo, mas está aquele nosso amigo é bem medroso, não atendeu. Eu disse, oh meu Deus, fulano não está a atender, é porque o fulano morreu mesmo. Eu tive coragem, liguei para o número dele, ele atendeu. Alô? Eu disse, não, se você não morreu, quem é que morreu? Yeah. Epa, às vezes há essas situações, estamos aí a dar uma má notícia, nós não temos certeza do que está a passar. Alguém também ligou a dizer. Às vezes naquela coisa do momento... Misturam-se as informações. E até as emoções, tu estás a receber uma coisa, entendes ao contrário, quando vais passar... Estás a passar, às vezes não morreu, às vezes teve um acidente grave. Nós aqui já presenciamos várias situações do género. Também temos de ter atenção a esse fator. Estamos a dar uma má notícia, mas é isso mesmo que aconteceu, porque há pessoas que morrem quando recebem uma má notícia. É verdade. Então tem que ter atenção quando vais dar uma má notícia a alguém. Prepara a pessoa, é assim. Às vezes já morreu e acontece. É muito frequente nos hospitais, né? O teu irmão, o teu primo está doente, morreu na madrugada, alguém que tem que ligar e informar, fulano, é assim, o seu irmão piorou, tem de vir ao hospital. O irmão já morreu. Às vezes nada, não, está muito grave, não sei o que, tem de ter calma. Não, no fundo está a preparar a pessoa. Olha, ainda bem que tu gastas nessa história das pessoas, não, vai lá. Das pessoas que acabam de perder a vida. Ainda ontem, acho que deve ser coincidência, né? Estava eu a conversar com um grupo de amigos. E um deles disse que perdeu a irmã mais velha dessa maneira. Foram enterrar o primo e ela não acreditava. A partir o primo. Exatamente. Quando abriram o caixão e ela viu o primo dela ali deitado,
Ela disse a mim, ela caiu e começou e fez um AVC. Levaram-me para o hospital, disseram que foi tarde demais e que infelizmente ela tinha mesmo perdido a vida. Mas agora, as pessoas não sabiam, os médicos não sabiam como informar, como falar à família. Exatamente, se ela, só de saber que perdeu o primo, acabou por perder a vida, como é que os irmãos vão reagir perante essa situação? Será que também hão de desmaiar? E o que aconteceu foi... Quando os irmãos tomaram deram a conhecer, quando os médicos deram a conhecer aos irmãos que a irmã mais velha tinha perdido a vida ou que morreu devido à situação, 12 irmãos ficaram também no hospital. Não conseguiram sair porque exatamente também é uma família de hipertensos, são hipertensos, entretanto. Tem que ter esses cuidados, tem que saber a maneira como vai dar essa má notícia às pessoas. Não sabemos com quem estamos a falar. Conhecemos a pessoa, mas não conhecemos o interior dela, se ela tem doenças cardiovasculares. Às vezes não são só, as más notícias não são só referentes, por exemplo, a óbitos, né? Às vezes é também a acidentes, a perder emprego, a outras situações, é verdade, né? Então acho que a primeira ideia que me vem agora, para além do que aqui acabaram de dizer, era ver a quem você vai dar a má notícia, né? Fazer um estudo, um cálculo assim minucioso. A pessoa é muito emotiva, não? Como é que ela vai reagir? Como é que vai ser? Depois disso, né, atendendo as dicas que a Elizabeth e a Vitoslav também acabaste de dizer, acho que é basicamente isso. Ver a pessoa que tu vais. No fundo, as dicas foram todas dadas e reforço naquilo que a Jacqueline disse, é ter muita atenção e cuidado com a informação que nós vamos dar para as outras pessoas. Né? Se a notícia já é má, então vou ter o máximo de cuidado para que a outra pessoa não leve aquele impacto de uma forma muito estranha e acaba também, se calhar, por adoecer ou por perder a vida. Então, há que ter muito cuidado com isso. Muito vamos bem, agora então fazer uma pausa, vou ter uma pausa pequenina, o nosso próximo intervalo, não saia daí, regresse conosco para a próxima parte. Até já.